O ensaio da cerimônia de posse da presidenta Dilma Rousseff foi realizado nesse domingo. Quatro mil agentes das Forças Armadas, das Polícias Federal, Civil e Militar, do Corpo de Bombeiros e do Departamento de Trânsito do Distrito Federal vão participar do evento. Veja como foi: O ensaio começou com a chegada do Rolls-Royce presidencial. Que será utilizado por Dilma Rousseff no desfile de posse. Durante o treinamento, a presidenta foi representada por funcionárias do governo. Esse treinamento ele visa se fazer nos mesmos moldes do, do que vai acontecer no dia da posse, o, todos os eventos é, planejados para, para essa posse, que começam aqui na Catedral, com o transbordo do comboio presidencial comum para um comboio de carros abertos para a presidente e para o vice-presidente, que partem daqui em desfile para o Congresso Nacional, escoltados por batedores e pela escolta hipomóvel do Regimento de Cavalaria de Guardas aqui de Brasília. O trajeto da Catedral até o Congresso Nacional está previsto para durar cerca de 10 minutos. No Parlamento, Dilma Rousseff será formalmente empossada no cargo de presidente para o segundo mandato. A presidenta Dilma Rousseff vai receber as honras logo após a cerimônia no Congresso Nacional. Durante o ensaio, os canhões que vão disparar uma salva de 21 tiros em homenagem à presidenta fizeram a formação oficial. A guarda de honra marcou presença para ensaiar a passagem de Dilma em revista à tropa. O treinamento seguiu depois para o Palácio do Planalto, onde Dilma Rousseff vai subir a ramba e discursar para o público, se não houver chuva. A cerimônia deve terminar às oito e meia da noite, com um coquetel oferecido às autoridades estrangeiras no Palácio do Itamaraty. O ensaio serviu também para que os órgãos de segurança que vão atuar no dia do evento avaliassem o planejamento. O efetivo nosso aproximado são de 4 mil homens. São do Exército Brasileiro, da Polícia Militar do Distrito Federal, Polícia Civil, Polícia Federal, Marinha do Brasil, Força Aérea, Força de Segurança Nacional, Bombeiros Militares e outras forças irmãs que estarão aqui participando também. No dia da posse, o tráfego aéreo será controlado. 160 viaturas e 200 batedores motociclistas estarão à disposição. Toda a movimentação do ensaio chamou a atenção de quem passava pelo local nesse domingo. Vindo de ipixuna no Pará, Wagner viajou quase 2 mil quilômetros para participar pela primeira vez de uma posse presidencial. Estava aqui passeando e de repente me deparei com, a, com o treinamento, né? Então, esse momento também é feliz participou do treinamento, né? TV de perto, né? A família de Clayson e Daiane também está planejando voltar à esplanada no dia 1 de janeiro. Agora a gente vai ver ao vivo, né? <laughs> Segundo o Gabinete de Segurança da Presidência da República, a expectativa é que 10 mil pessoas compareçam à cerimônia de posse no dia 1 Até agora, representantes de 60 países confirmaram presença.